Amor é o máximo.
Boa noite a todos vocês presentes aqui no Teatro do Centro da Terra, nessa temporada chamada de Subterrânea. Hoje é nosso primeiro encontro e é um encontro que é uma parceria total com o nosso técnico de som e parceiro de viagens, ele que tem um trabalho autoral com o dub do bom. Então essa noite aqui a gente chamou de Dub no Sub. Então uma salva de palmas desde já a Eduardo Muniz do Mancha. Que está aqui pilotando esse dub para todos nós ao vivo. Fazendo uma das coisas que você mais gosta, não é, Mancha? Tá sorrindo. Só sou técnico por causa disso, né? Tá de ponta a ponta o sorriso hoje. Então vamos lá. Putz, eu não percebi. Foi boa mesmo essa, caramba, de ponta a ponta. Ah,
Tanto, tanto, tanto.
chuva que congela. Melhor o sol que não melhor na estrada do que no estrado. Meu bem, melhor no espaço que no espanto. Melhor ciganos que seguros. Melhor com asa que em casa. Melhor a vida do que o divã. Meu bem, melhor no porto que a porta. Melhor na chuva que conchava. Melhor no sol do que na sala. Essa noite, nunca aconteceu antes e provavelmente nunca vai acontecer de novo. A gente está experimentando algo inédito e essa é a ideia dessa temporada, cada noite fazer um show diferente, explorando o nosso repertório já lançado e também as músicas novas que virão no disco que a gente está germinando. Então a ideia é ir mesclando coisas novas com coisas antigas, procurando sempre subverter de algum jeito o nosso próprio som. E assim, fazer uma espécie de laboratório para esse disco novo.
gênia. Partiu cidade agora. Gabriela transou como a Cico. Alvina abandonou. Patrícia, we'll be right back.
Nós dois por dentro de nada. Nós
Fruto da Terra, Alexandre Matias, Keren, todo o pessoal que trabalha aqui. Foi um prazer enorme. Mancha, muito obrigada. Foi massa. Vemos nas próximas. Chama o pessoal. Nosso próximo EP, em homenagem à Lina Bombardi. E queria agradecer também a Laís, que recebeu a gente aqui. Palmas para a Laís. Pra na próxima... Tá nervoso, Na próxima semana, a gente vai ficar nesse tema também da Lina Bombardi e as cidades de desejo. Voltem na próxima segunda. Que terá mais músicas inéditas. Então, para acabar, o Bis, uma inédita. Arquitetotal. Bora! Uhul!